Olá, pessoas! Eu sou a Raul! Eu sou a Gabriela! E você, querendo ou não? Esse é mais um vídeo de React. Não, é o seguinte, cara, esse vídeo a gente tentou gravar de semana passada, mas a câmera deu um problema no cartão de memória que ela tava dando, não deu pra gravar, então a gente tá trazendo essa semana. E lembrando você que ele gravou um especial hoje de 25 anos de canal, cara, dele. Recomendo pra caramba pra você assistir, 20 minutos, 27 minutos, eu acho. A gente viu, a gente até botou um susto quando ele falou que tinha 27 anos, né, ah, e tal. 18 anos. É, ele falou que tinha 18. Nossa, como? Isso aqui era brincadeira dele e tal, mas... E a gente queria mandar um parabéns pra ele, cara, que, nossa, trajetória muito legal dele, tudo, do começo até agora, ele merece pra cacete, que pra mim, é um cara muito, que eu te falo, o Luiz é um cara muito humilde, cara, muito legal, muito disposto, assim, a tipo assim, às vezes eu respondo um story dele, e sempre dá um coração e tal, é um cara, já comentou aqui no vídeo, né, cara, que é um cara muito bacana e tal, assim, como eu falo pra você, cara, esses caras, ele, de Leira, o Caracol, Lusquinha, são os caras que... Vamos lá, então? Qual o link? Qual o vídeo, meu chachadinho de mel? Como não jogar Devu? Vamos lá, então? Link é escando o vídeo. 1, 2, 3 e tchau. A gata azeda parece o Michael Jackson ruivo. O demônio da cabra? Não, é outro. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house. Quê? Ai, meu Deus do céu, lá vai. Caralho, a gente vai montar nas cabras, velho. Vamos. Tá muito escuro, velho. Vamos fazer farm de cabra, F. Olha o brilho que tava, mano. Botou que liga o mouse. F de lanterna. Como assim? O botão que liga o mouse, caralho? O que liga a lanterna? É horrível, a lanterna de vocês ilumina mais que a minha, isso é injusto. A minha lanterna não ilumina. Que isso, nada. Alguém tem UV aí, eu vi, hein? Todo mundo, aperta o botão direito. Ah, legal, gostei. Gente, tem um papel aqui com sangue, mano. Ô, filho da puta, tá escrito pra não pular o bagulho, você vai lá e pula. Ó, onde tá escrito? Aqui, ó. Ah, Viking, vai cagar. Pera, gente, eu peguei trigo. Como? Eu também peguei trigo. Trigo não metia. Peguei também. Olha, dá pra enxergar dentro da casa, gente. Ai, que susto. Pô. Foi. Pega trigo, você, gente. Mano, eu vou jogar esse joguinho todo aqui, do nada você apareceu aqui. Vamos lá. Vambora. Mas acho que é legal jogar em com a galera, a gente assim. Tem que caçar uma cabra. Não, uma anda puerta, a gente tem que descobrir como é. Imagina jogar um negócio escondido. Tem uma gasolina aqui, porra. Ó. Tá trancado? Por que, sim, que você tá dando cabeçada na porta? Tá tentando abrir ela. Dá pra abrir a janela? Não dá, gente. Tem um... Gente, eu vi isso? Não. Gente, não sei, para. Eu não tô segurando o trigo. É a ambulância, aí... besta! Ó, tem, nossa, um, tem um negócio aqui, ó. As cabritas, os cabritos. Tem um monte de cabra aqui. Mano, tem uns cabritinhos aí, ó. Caralho, tá nela. Cara, tamanho dela. É um mini cabrito, velho. É onde que agacha? Mano. É o C, de agachar. Tudo com laser. Gente, não gostei. Tem um negócio aqui meio estranho. Caraca, a gente vai ter que invocar a Ana Puerta. Será que a gente tem que colocar a coisa aqui no... Será que a gente tem que jogar as cabritas? Jogar as cabritas. Tem uma casinha aqui, gente. Tem uma chave. Ah, tem uma nota. Aí, eu peguei uma chave da jaula. Gente, vem aqui pegar os cabritinhos comigo. Eu achei a chave da jaula. Ah, você boa, achou a chave boa, da jaula? Boa, vamos lá. Pera aí, a gente tem que botar fogo neles? Eu não sei. Será que não tem que fazer um ritual? Eu acho que tem. Tem que invocar, pegar eles e jogar no fogo. Mas a gente nem tentou entrar na casa ainda aqui. Vamos tentar entrar na aí, casa. Aí, eu abri os cabritinhos. Moleque, fugiu pega, os cabritinhos. Pega, cabrito. Caralho, esse cabrito corre pra porra, viado! Volta aqui, seus filhos da puta do cara! Meu Deus, vamos entrar. Gente, acho que tô dentro da casa. Sai! Para! E agora vem a caça aos cabritos. Tá, eu tô entendendo. Meu Deus, olha a perna da Miri bugando, velho! Gente, tá cheio de faca aqui. Como assim tá cheio de faca? Vai logo, seus desgraçados! Eu tô com medo! Ih, cara! O Vic tá usando a Havaiana, mano! Isso aí, olha o mapa do Brasil na parede! Tem um símbolo do Brasil aqui na parede! Eu não vou na frente! Fudeu! O que é aquilo? Fudeu! O que é aquilo? Gente! Tem nada ali, porra! Tem um olho mexendo ali, pera, cara! Pera! Ali na frente! Tem? Liga a lanterna! Tem! Mostra vermelho! Tem alguém chorando! Infravermelho, liga o infravermelho. A gente agonizando. Tá dando coceira, vamos subir aqui, velho. Pelo amor de Deus, vamos subir, foda-se. Vai, subi. Eu não vou ficar por último, não. Ué, eu preciso fazer xixi. Não, agora não vai.
Tá, vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, por que eu sou a primeira aqui? Não dá, vai, vai. Quem tem alguém na frente? Eu tô bugada, eu tô bugada! Me desbuguei. Entendeu a varana da Meire ali no bagulho? Vai, Meire. A Meire parece Moisés, velho. Eu Ai, tá tremendo tudo. Vai, Maveca, você é mais corajoso que nós. Vai, Maveca, porra. Aqui tá. Aqui mano! Tá... Mano do céu! Mano do céu! É uma véia, é uma véia, é um. Mano do céu! Mano do céu! É uma, a cabra tá de pé, elas se juntaram e fizeram o Megazord. Caralho! Ela tá ali! Ela tá bota ali. Fogo, bota fogo! Não tô conseguindo enxergar, não. O que eu tenho que fazer? Vai lá, corre na direção dela, Mavec! Meu Deus! Ai, tá tudo escuro! Tá tudo preto, não tô vendo nada! Meu Deus! Porra, foi aqui. Esse gemido foi dela? Sumiu, hã? Esse gemido foi. Abri a porta aqui, abri a porta aqui. Ai, meu Deus! Fecha! Achei mais uma chave. Chave porra. De escritório. Ai, aqui. Jesus. Que escritório? Achei uma chave! Eita! Chave de café. Tô com merda kit também. Gente, que é isso? Eu peguei o merda kit, Vocês ouviram? Eu peguei o merda kit, vocês ouviram? Tem um negócio aqui, mas ó. Vamos mandar junto, vamos mandar junto. Chapolin. Ó, peguei chave do banheiro compartilhado. Gente, a porta da frente abriu sozinha. Vai, moço, vai! Pô, por que eu tenho que ir primeiro? Vai tomar no cu. Porque você abriu a porta, pô! Ó, oh, eu tô escutando um negócio bem no fundo, ó. Tá um mais medo que o outro. O que é isso daqui? Mano, aqui vai dar gemido. O relógio tá fazendo... Ai, olha aqui! Olha aqui! Meu Deus do céu! Saúde! Onde tava a Rosa? Eu tô sozinho, cadê vocês, cara? A gente tá aqui em cima. Gente, pelo amor de Deus, vem me ajudar. Por favor. Cadê ela? Gente, ela tá aqui, por favor. Ela gente, tá aqui. Gente. Cadê você? Gente. Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, ela tá aqui. Eita porra, ela tá aqui, Scorpio. Eu tô aqui atrás dela, velho. Então a gente fudeu. Tá junto. Ela viu nós. Entra aí, Meire, entra aí, pau no cu do Maveca. Gente, eu aqui! Pau no cu do Scorpio também! Cadê essa porra? Não fecha não, me deixa eu entrar aí, sai. Scorpio, corre aqui! Fecha a barra do coragem com fecha bobagem, a barra, não parece? Moleque falando. Credo? Caraca, tem... No banheiro? Não. Banheiro. Nossa, tá horrível de enxergar. Cara, que congestionamento, velho. Ô, Meire, você não quer ir no banheiro? Mano, ela vai entrar aqui, ela vai passar. Você não quer ir no banheiro? Eu vou ter que fazer xixi. Eu vou ter que fazer xixi. Pera aí. Tá bom. Pera aí, eu vou aqui na privada. Não, fica nesse cantinho ali. Fica no cantinho. Eu vou aqui na privada. Mulher não tem como segurar, não. A minha Meire tá cagando. A Meire tá fazendo cocô ali, velho. Pera aí, deixa eu entrar no banheiro aqui, velho. Pelo amor de Deus. Ah, daqui. Só cabe um, filha da puta. Que isso? Lógico que não. Espaço, vai pra frente ali um pouco. Aí, boa, valeu. Ele tá tomando banho. Tá agacha. Caralho, que susto. Viu, a banheira é pra máximo 2, velho. Vocês estão me jogando pra fora da banheira. Ô, oh, foi a mijada mais rápida que eu vi na minha. Ele tá brincando de bacana. Vocês estão vendo? Eu vou cagar. Vai lá, Meire, você já fez xixi, você não tem perigo de fazer nas calças mais. O que que eu vou fazer? Olha a esquina ali. Eu vou ficar pulando na cama aqui, ó. Tá, peraí. Vindo reto aí, tem uma chave, vira uma chave. Vai reto aí. Isso, vira a esquerda. Vai, eu tô achando que alguém é nosso. A esquerda. Aqui. Ai, caralho. Para, filha da puta. Para, gente, filha da puta. Tem outra chave aqui, gente. Chave da adega. Vamos beber. Peguei a chave da adega. Vai reto, foda-se. Vai reto. Vai, deixa eu ir, Scorpio! Eu não vou ser o último, não! Ai, então a cabrita aqui! Pega a cabra! Scorpio! Eu tenho que fazer com essa cabra! Deixa eu ir, velho! Pelo amor de Deus, cara! Sai! Tô com medo! Vocês pegaram uma cabra? Não! Não dá pra pegar a cabra. Cadê a cabra? Vamos subir o outro andar lá. Não! Que barulho foi esse? Não sei. A cabra ali, ó! Será que tem que botar aí... Fogo nela? É a Uni. Ah, ó, filhinho do capeta, velho. Não vou entrar aí, mano. Não, vai se foder. É foda, hein? A gente tem que descer, caralho. Tá lá, por ela pra baixo. Que tem lá embaixo? Puta que me pariu. Caralho, cadê vocês? Eu tenho aqui, vou abrir. Soltei os cabritos de novo. Uhul. Cara, eu acho que a gente tem que atrair a cabra com o feno. Será? Mas não foi esse. Que porra é essa que apareceu ali, meu Deus? É aquilo ali! Meu Deus! O quê? Ali, andando de quatro. Terra brava ali, parceiro! Liga a lanterna do V pra queimar ele! Aí, liga! Queima ele! Queima! Boa! Parece que ele correu desde a gente. Será que a gente fez isso com a véia também?
Não. Eu não vou tentar, não. Eu acho que tem que alimentar as cabras com feno. Alguém leva feno, que eu tô com o kit na mão. Tô pegando. Faz sentido. Faz sentido. Eu acho que aí vai trazendo elas pra cá e taca fogo nelas. Não consigo ver nada. Tem alguém respirando aqui. Meu Deus, aqui o capirosque aqui. Queima ele aí. É um demônio. É o tapioca. Olha lá, é isso mesmo. Ela tá vindo na direção do ferno. É só colocar no chão. Só colocar no chão que ele vai na direção. Mano, que bonitinho, velho. Bonitinho. Peguei, peguei. Pegou? Como você tá com ela? Ela foi comer o feno. Joga o feno no chão. Joga o feno no chão que você pega depois. Ah. Peguei. Boa. Segura o bichinho que é deles. É ali no... Aqui nessa pira aqui, né? Gente, vocês estão segurando eles de um jeito muito horrendo. Olha, quando corre. Olha, você tá matando os bichinhos. A gente tá rindo. Ai, tá vindo correndo, vai vir correndo. Que jogo demoníaco. Gente, parece que ela tá aqui do lado. Eu não quero mais jogar, não, velho. Eu também não quero mais jogar, não. Eu acho. Quem vai na frente? Não, não vou enfrentar, não. Vai você. Vambora. Gente, escutei alguma... Gente! Ela foi. O que foi? Gente, me ajuda, gente! O que foi? Corre pra cá! Caralho! Porra! Ai, cheguei a gelar, caralho! Mary, sua desgraçada! A luz cega ela! Cedo! Ah, a luz ultravioleta não funciona quando os olhos dela estão vermelhos. Ah, eu piso. Vocês me deixaram sozinho aqui. Ai, cheguei a dar uma gastura essa porra. Eu vou entrar na casa e vou pegar mais cabra. Eu fico imaginando você jogando, cara, um negócio desse. Cara, é tipo o que eu falo, é por isso que eu quero trazer esses jogos assim pro canal de jogos, porque eu sou muito cagão. Vocês não pra ver que eu sou muito cagão. Jogando aquele jogo. Play with me. Porra, mas quase já morri. Você imagina um jogo assim, tá louco, cara. Eu vou tomar muito susto. Pô, esse Five Nights at Freddy aí, caralho. Quase morri. Tem vídeo no canal, cara, de gente jogando essa merda no canal do segundo canal. Porra, de jogos. Porra, tá doido, cara. Nossa. E eles deixam a gente mais agoniado porque eles gritam demais, cara. Aí você acaba ficando tenso, tá ligado? Olha essa galera. Caralho, bom. Mas eu também assisto com você. Mas é, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, assim como nós gostamos. Se gostou, deixe seu like. Se gostou muito, compartilhe com todos os amigos nas redes sociais. Porque nós temos um abraço aqui no canal. Isso aí, galera, um abraço. Mas, gente. Valeu.